Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Então, nós vamos fazer aqui uma tarde de contação de histórias. Nós vamos brincar, vamos cantar. Quem é que gosta de história? E quem gosta de cantar? E quem gosta de brincar? Então tá bom, nós vamos começar a primeira história agora com a tia Sônia. Vamos lá. A borboleta. Como é que era a borboleta? Não faz a careta que você fez com a borboleta. Aí a Maria Cota fez a careta de novo. Mostrou a careta dela lá na água. Aí a mãe falou, você tá vendo essa careta feia aí que você fugiu? É você mesma. É você que faz careta com seus amigos, que fica mostrando a língua para os seus amiguinhos, que você é mal criada, e mostrou aí o que você faz. Você não ficou com medo? Fiquei, mamãe. Os teus amiguinhos todos correm com medo da sua careta. Veja que coisa feia, agora você viu. Ai, mamãe, é mesmo. Aí ela parou. Nunca mais ela fez careta para os amigos. Nunca mais ela mostrou a língua para os amigos. Nunca mais ela foi mal criada com a mãe dela, nem com os amigos. E hoje... Ele saiu.